Explanar pra elas, explanar pra elas. Esse é o Igor Duval, mais malado das favelas. Mais malado das favelas, mais malado das favelas. Mais malado das favelas, mais malado das favelas. Ela quer vir na minha casa pra comer uma pipoca, ver um filme agarradinho. Pode vir, já tá na hora. Segunda intenção na mente, eu nem preciso falar. É só escolher um filme, agora é deixar rolar. Segunda intenção na mente, eu nem preciso falar. É só escolher um filme, agora é deixar. Quer Netflix, tá tendo. Pode vir pra ver, pode vir pra ver. Final do filme é certo que vamos subir. Quer Netflix, tá tendo. Pode vir pra ver. Final do filme é certo que vamos. Dei play no filme, mas olha como essa menina é louca. Não deu nem 5 minutos, ela já tá tirando. Dei play no filme, mas olha como essa menina é louca. Não deu nem 5 minutos, ela já tá tirando. Quer Netflix, tá tendo. Pode vir pra ver, pode vir pra ver. Final do filme é certo que vamos. Quer Netflix, tá tendo. Pode vir pra ver. Final do filme é certo que vamos. Explanar pra elas, explanar pra elas. Esse é o Igor Duval, mais malado das favelas. Mais malado das favelas, mais malado das favelas. Mais malado das favelas, mais malado das favelas. Ela quer vir na minha casa pra comer uma pipoca, ver um filme agarradinho. Pode vir, já tá na hora. Segunda intenção na mente, eu nem preciso falar. É só escolher um filme, agora é deixar rolar. Segunda intenção na mente, eu nem preciso falar. É só escolher um filme, agora é deixar. Quer Netflix, tá tendo. Pode vir pra ver, pode vir pra ver. Final do filme é certo que vamos. Quer Netflix, tá tendo. Pode vir pra ver. Final do filme é certo que vamos. Dei play no filme, mas olha como essa menina é louca. Não deu nem 5 minutos, ela já tá tirando. Dei play no filme, mas olha como essa menina é louca. Não deu nem 5 minutos, ela já tá tirando. Quer Netflix, tá tendo. Pode vir pra ver, pode vir pra ver. Final do filme é certo que vamos. Quer Netflix, tá tendo. Pode vir pra ver. Final do filme é certo que vamos. Explanar pra elas, explanar pra elas. Esse é o Igor Duval, mais malado das favelas. Mais malado das favelas, mais malado das favelas. Mais malado das favelas, mais malado das favelas. Na mente eu nem preciso falar. É só escolher um filme, agora é deixar. Quer Netflix, tá tendo. Pode vir pra ver, pode vir pra ver. Final do filme é certo que vamos. Quer Netflix,